Vou fazer a reforma desse compressor, ó. Compressor da Schultz. Tem o modelo dele aqui, ó, a plaquetinha. O cabeçote aqui tá com folga, ó. Lá dentro, vou tirar essa tampa aqui pra ver onde que é. Se é na biela, se é no virabrequim, no pino do pistão. Aí aqui, ó, eu vou limpar todas essas conexões aqui, escovar. Vou ligar o alívio aqui, que fizeram essa gambiarra aqui. Tem que ligar o alívio aqui no pressostato na válvula pra na hora que ele desligar, aliviar a linha. Aí eu vou ver aqui as coisas que tem que fazer e vou filmando. Ó, já desmontei todo o cabeçotinho, tirei o cilindro. Na hora que eu tirei a tampinha daqui, aqui embaixo tem esse rolamento no virabrequim aqui, tava bom. A folga era aqui no pino. Essa biela aqui, eu acho que era a original, ela vai uma bucha de latão aqui. Aí a bucha de latão gastou, afinou tanto que ela foi despedaçando e caindo todos os pedaços aqui dentro. Por isso que eu tive que lavar bem lavado. Aí, além da bucha, gastou a biela, ovalizou. Senão era só trocar a bucha da biela. Como estragou a biela, tive que comprar uma biela nova. Aí as bielas novas agora vem de alumínio, veio com o mesmo rolamento, parte de baixo igualzinha, só que aqui o pino gira direto no alumínio. Aí o pino também gastou, fez um buraco aqui no meio, fez tipo um degrau. Olha, ele gastou, fez ali um degrauzinho, aí não pode usar esse pino. Aí eu tinha um pistãozinho aqui de outro que eu tinha arrumado. Peguei o pino dele e vou usar o pistão que tava nele, que o pistão tava bom. Não tinha folga nenhuma aqui no pistão, aqui nos dois lados. Pus o pino, ficou sem folga. Aí agora eu vou montar aqui. Aí depois aqui vai o parafusinho para segurar, vou passar a trava-rosca. Limpei o visorzinho de óleo aqui o máximo que deu. Vai dar pra ver o óleo. Vou colocar o retentor da frente novo. Vou montar aqui. Para soltar o virabrequim aqui da caixa, eu nem soltei essa tampa aqui para não perder a junta daqui. É só bater o eixo daqui para trás que ele saia. Sai esses dois rolamentos. Aí para encaixar a mesma coisa, eu vou colocar ele aqui por dentro. Encaixar ele ali e bater até o segundo rolamento ficar aqui na caixa. Eu já bati até o segundo rolamento aqui de trás, ficar rente ali com a carcaça, ó. E agora aqui na frente vai o retentor, ó. Coloco, passo um negócio aqui, uma vaselina, alguma coisa para lubrificar aqui dentro, para escorregar aqui. E fora aqui é só bater, a parte de fora. Apoia com um soquete aqui certinho nele e bate ele até chegar no lugar. Já terminei de colocar o retentor, coloquei ele primeiro aqui encaixado e bati com o soquete até ele chegar no lugar dele. Aqui eu vou colocar o visor de óleo já. Passei o veda-rosca, ele tem essa arruela de cobre, mas eu passei o veda-rosca para garantir. A biela aqui é só colocar aqui por cima, bater ali até encaixar, ó. Depois pôr esse parafusinho aqui, ó. Tem essa arruela grossa, um parafusinho. Passar a trava-rosca no parafuso, apertar ali, aí depois vai ficar só a parte de cima. Aqui fazer a juntinha, pôr a tampa. E aqui depois pôr o pistãozinho, os anel, o cilindro. Aí eu vou mostrando. Aqui eu já terminei já de pôr a biela, ó. Pus a arruelinha, um parafuso, já travei. Agora eu vou montar os anéis aqui no pistão para poder colocar o pistão ali na biela. Vou colocar essa juntinha aqui que é a da tampa aqui. Aí vou pôr a tampa, montar os anéis no pistão, colocar o pistãozinho aqui já e encaixar o cilindro. O cilindro na parte de cima aqui eu não vou mexer não, porque as válvulas e as coisinhas dele tá tudo funcionando direitinho. Vou montar essa parte aqui agora. Ó, já montei aqui o cilindrinho, ó. O cilindro com os anéis. Pus as travinhas aqui do pino. Agora é só encaixar a camisa e pôr a tampinha. A camisa é facinho de pôr, só apertar os anéis aqui. E ela já tem aqui uma rampinha para ajudar a fechar os anéis, ó.
Já terminei de montar o compressorzinho, ó. Coloquei o cilindro, coloquei o filtrinho, coloquei a polia dele. Já tá fazendo ar, ó. Agora é só terminar de montar o compressor.